por vocês, criamos um lugar novo que guarda todos os nossos corações. Todo o amor que nos deu, dos momentos que nos alertou, ou sutilmente limpou nossas lágrimas. Queremos que saibam que suas estadas foram mágicas e mudaram nossas vidas. Somos gratos por você, por terem tido vocês em nossas passagens. E temos esperanças que encontraremos de novo. E lhe pagaremos aquele abraço. Que os laços de nossa amizade não estejam sujeitos apenas à nossa lembrança, mas sim por nossa eterna vontade, a todos os falecidos de nossa trajetória. Coreografia pela falta de ti. So hard to say goodbye when it comes.